Olá, bem-vindos a mais um vídeo do canal. A proposta desse vídeo é te apresentar um aplicativo bem legal. Com ele, você vai conseguir colocar as músicas dos seus artistas favoritos, como toque de chamada, notificação e alarmes. Pode ficar tranquilo que ele é bem fácil de utilizar e você vai aprender como ele funciona nesse vídeo. Antes de mostrar o passo a passo de como o aplicativo funciona, por favor, toque em inscrever-se e ative o sininho de notificação para ajudar o nosso canal a alcançar a marca de 100 mil assinantes. Eu prometo que você vai gostar dos meus vídeos toda semana. Quando você entrar no aplicativo, de cara já vai visualizar vários toques. Você pode visualizar os que foram adicionados recentemente nessa opção, os mais baixados no mundo aqui e os novos toques que foram adicionados aí mundo afora nessa opção. Se quiser buscar por um artista favorito, é só tocar em pesquisar e digitar ou o nome do artista ou da música. Para escutar como essa canção ficaria como toque de chamada, é só tocar nessa opção. Tocando aqui, você pode escolher se quer utilizar essa canção como toque de chamadas, notificações ou alarmes. Para instalar o aplicativo no seu smartphone é super simples, vai aparecer uma imagem aí agora na tela. Você deve tocar nessa imagem para ser redirecionado lá para a Play Store e lá você faz a instalação no seu dispositivo. Então é isso, espero que tenham gostado. Dúvidas, deixe aí nos comentários. Comentários e nos encontramos no próximo vídeo.